estado junto ao estado, trazendo hoje aqui quase 700 cartões para ser entregue a vocês. O governo do estado de Goiás, por meio do Goiás Social, está aqui hoje em Itumbiara para fazer um grande evento de entrega de cartões. São benefícios do governo do estado de Goiás, como Mães de Goiás, que serão entregues 581 cartões, assim como Dignidade, com 66 cartões. O governo do estado de Goiás beneficiando ainda mais as pessoas e cuidando, claro, das pessoas, os cidadãos goianos. Esse cartão é importante para mim, que ele veio uma boa hora, sabe? Comprar os remédios do meu filho. Queria agradecer a prefeitura. Muito obrigada, tá? Esse cartão é muito importante para mim, que vai me ajudar muito. E eu fico muito agradecido. Esse cartão é importante para mim, para minha despesa de casa, para o meu uso de casa e para as coisas, para minha filha e para as fraldas também. Vai ser muito útil para mim e para as coisas de casa.